isso hoje, mano. Tem que ir aqui fora. Só que chama. Preparar para ataque. Mas. Isto vai deixar esta cena aqui por fortificar. Não pode ser. Isso. Tens outro para por aqui? Não tem bem. Não tem que ir para o meu spawn. Não posso esquecer do meu spawn. Vou ver se há para aqui uns dragões. Opa! Cadeiras é que estou aqui muito a mal fogo. Vou me aproximar aqui um bocadinho. Oi? Calma, calma, calma. Vou ficar aqui mesmo. Atroz! Mas tu brincas com a tropa aqui. Está a pensar que isto é o quê? Não, só preciso vir aqui outro. Atroz! Mais um. Não querem vir mais por aqui? Ai, não consegui. Não consegui. Ih, vou morrer por causa da granada. Eia, man, não consegui. Só tirei metade da vida, pessoal. Metade. Tinha aqui esta granada. Aí ficou badalho. Ficou badalho. Está nas escadas. Cuidado, não estás bem exposto. E onde é que ele estava? Ele já deu a volta. Olha só, vocês são dois, tipo, calma. Ele vai por aí e está tramado. Uma puta nos caras que eu até fico a ver navios, pá. Nossa. Pode ir, vem. Mas ele é que vem. Que zarolho. Vitória aliada, todos os inimigos foram eliminados. Ai, mas sem era visto. Pão. Pão. Eu não acabei de ver isto. Deixa para cá já. Eita, não sei porque não me parece muito útil, pessoal. O especial dela é tipo um bocado assim, esquisito, né? Deixa um bocado a desejar. Tipo, anda só ali. Olha para mim, olha, olha. Um coisa no pulso, estás a ver? Não acho que está a ver. Não parece ser um grande especial. Eu vou ver lá em cima. Confirmado, o refém foi localizado. Está aqui?
pior que não entrou no senhor, pô. Inserção em 10 segundos. 5 segundos. Olha lá, manhos. Eu disse que eu vou pela garagem. Refém encontrado. Vou pela garagem. Da garagem, e os pá, está com uma lá dentro. O gajo até vai ficar. Ah, o que é isto? Aqui está outra câmara. Calma, agora precisa de calma. Está com outra ali. Carregando! Então, peraí. Ué? Ó. Oh. Agente das forças aliadas. Aliados. Ai! Eu fiquei com medo de parar só por causa do refém. Ele via perfeitamente. Foi mal, foi mal. Correu. Tudo mal. Depende. Mas eu não posso levar nada? Smoke, pronto. Vou Bob Marley. Que é o Bob Marley, pá. Não deixam lá nada. Não é roupa, mas que não é. Também não. Não é Smoke, pronto. Como podia ter Jagger? Não. Jagger não. Corre, não se pode usar Jagger. Se os mandaram pela uma granada, deixa os mandar. Sim, matou o refém. Para manter o refém em segurança, fortifique a sala. Olha onde? Ei, aqui. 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 Mas aí já estás a trabalhar mal. Já estás a trabalhar mal. Não se mete nessas paredes. Mas sim. Nestas. E cá ficou mal lindo. Eu vi estar. Onde é que está o drone? Onde é que está o drone? 5 e contando. Armadilha preparada. Mantenha a distância. Repondo munição! Está aqui um buraco. Vou por aqui. Como? Ai, sério, ela estava de lado. Ela viu. Vai bem, de certeza. Olha, foi um tiro de sorte. Ela foi destruída, mantida e matou. Ai, tiro de sorte, meu. Como? Eu até fiquei batendo com isto só.
chegar com aquela arma. Só que joga também com aquela arma. Eu não consigo chegar no nenhum com aquela arma. Calma. Tenham calma. Estou a ter mais pronto, não há stress. Diz que tinha um pé. Podia ter ido touch, mas vou ter mais. Tira-te isto, pai. O que caralho estás? Tadinho, tadinho, estou fé. O Eminem branco. Como costuma dizer. Precisamos encontrar o refém. Olha o dislike, boas, né? Aqui. Será que estão aqui? E a questão. Andei a fiz candeira medrana, né? Tchim, coisinha mal, lenda. Ai, viu? Como é que eu viu? Não percebi. Inserção em 10 segundos. Ai, é 10 segundos, meu. Temos de estar aqui à espera. 10 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Descolar-me. Lá em baixo, né? Então vou por aqui. Só desce. Jogando frag. Ai, ai, ai. Sem comentários. Sem comentários. Ainda mal tinha começado, já estava a morrer. Já estava a morrer, não? Ah, sério. Estou ficando maluco. Ai, é sério, boi. Com cana, é? Pensei que ele estivesse no corredor, mas não. Mais perto foi dar a volta. Foi bem, foi bem. Um agente aliado restante. Ai, isto está tão mal. Pelo menos. Então, eu acho que é 35. Nossos aliados foram eliminados. Fogo! Bom, pessoal, vocês tentaram ver que tem que estar lá umas doses. Pelas minhas doses. Mas, bom, pessoal, eu vou tentar trazer-vos uns videozinhos com a minha team. Pode-se dizer que é time, né? Para vocês verem como é que a gente joga. É completamente diferente, pessoal. A comunicação e que... Pá, é muito diferente. Eu vou-vos trazer. Vocês vão ver como é que... Pronto, aí podem ver, se calhar, como é que eu jogo mais a sério, né? Que não tem dado para perceber muito bem, se calhar. Digo eu, né? Mas, bom, só. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam. Um likezinho gostoso. Um comentário assim, pessoal. E assim, aos favoritos. Compartilhem com os vossos amigos, pessoal. É tudo aí. Fui!